Mr. K, o amigo número 1 do preço baixo. No Queres, agora dá de 10. Bicama bebereira em tecido ou corino, 10 de 20. Estante Pokema com porta CD, 10 de 19. Forno automático Miller com autolimpante, 10 de 24. Fogão Consul, 4 bocas, mesa inox e forno autolimpante, 10 de 24. Crediário próprio e facilitado. No Queres não tem mistério, tem preço baixo e prêmios.